O conjunto da atividade humana alcançou dimensão planetária. Não há domínio sobre os continentes, mares, desertos em que não se encontre vestígios dos impactos de nossa ação. Com a acelerada expansão do conhecimento científico e da nossa capacidade de intervenção técnica, somos agora capazes de manipular as mais diversas dimensões da vida. Este poder surpreendente. Nos coloca diante de escolhas cruciais, de ordem ética e política. O que queremos nesta construção de amanhãs possíveis? Transformações decisivas, moldando um novo mundo. Tema desta série do Café Filosófico. Momentos de grande indefinição, de grandes incertezas, e, portanto, de muito mal-estar, evidenciam crises. Situação em que algo já não faz mais sentido, mas que o novo ainda não está pronto para nascer. Hoje, basta olhar no nosso entorno para se dar conta dos indícios deste mal-estar. Vivenciando as cidades, percebe-se sua dimensão no econômico, no social e no político. Qual a nossa responsabilidade como cidadãos neste quadro de tamanha complexidade? O que nos cabe? Como todos sabemos, as democracias liberais vivem um momento de crise, uma crise que afeta não só as jovens democracias, mas também as democracias maduras mundo afora. E o tema que eu gostaria de discutir hoje com vocês é o papel que as cidades podem desempenhar nessa busca de um aprimoramento da democracia. De uma maneira muito sintética, a democracia liberal é um casamento entre o capitalismo e a democracia. Dois personagens são movidos por objetivos muito contraditórios entre si. A democracia é um processo político que busca na sua origem dar voz às massas, ou seja, a democracia no seu DNA busca distribuir o poder aos cidadãos. O capitalismo é um processo econômico que tem uma inclinação completamente oposta como sistema, o capitalismo tende a concentrar o poder, o poder econômico, nas mãos de poucos. Na medida em que as agendas e os resultados do capitalismo e da democracia se distanciam, esse casamento, que já dura no Ocidente mais de dois séculos, tende para uma rota de divórcio. Mas o problema não se resume só ao possível divórcio entre esses dois processos isoladamente. A democracia e o capitalismo vive, vivem crises internas próprias, ou seja, além desse potencial divórcio do casal, a gente tem um risco também de ver o, o adoecimento ou até mesmo a morte de cada um dos uh, personagens. A crise do capitalismo tem dois fatores centrais: o primeiro é o aumento da desigualdade e da exclusão, que se aprofundou muito gerando muita instabilidade. Eu cito três dados. Num período de 20 meses da pandemia, de março de 2020 a novembro de 2021, um novo bilionário surgiu a cada 26 horas. Nesse mesmo período, as 10 pessoas mais ricas do mundo dobraram o seu patrimônio. No arco de tempo, de tempo mais longo, de 1995 para cá, o 1% mais rico capturou 20, mais, 20 vezes mais riqueza do que os 50% mais pobres. O segundo fator da crise interna do capitalismo é o desequilíbrio ambiental que a exploração econômica do planeta voltada para o consumo tende a causar no nosso ecossistema. Eu cito apenas um dado que junta a realidade ambiental com a realidade econômica desigualitária. As 20 pessoas mais ricas do planeta emitem 8 mil vezes mais carbono do que um bilhão de pessoas é, situadas na base da pirâmide é, do, do planeta, segundo dados da Oxfam. A crise interna da democracia tem várias dimensões. A principal tem a ver com o descrédito da política e das instituições políticas e a segunda dimensão tem a ver com o descrédito da própria classe política. Temos ainda muitas falhas nos sistemas de representação democrática. A classe política e as instituições políticas em todo o mundo são frequentemente capturadas por interesses particularistas, interesses que não têm nada a ver com o interesse público. No contexto das duas crises internas, é interessante perguntar quem é o mais forte. Quem tem mais chance de sobreviver, o capitalismo ou a democracia? Quando a gente olha para o mundo, é fácil de ver que o capitalismo avançou e prevalece como modo de produção hegemônico uh, em, virtualmente em todos os países do mundo. A democracia não, a democracia não avançou, a democracia vem retrocedendo. Importantes historiadores refletem sobre as perspectivas em relação ao futuro do Estado e ao futuro do capitalismo. Fernand Baudet, em sua obra O Tempo do Mundo, faz um categórico testemunho de fé na força permanente do capitalismo. O capitalismo não poderá ruir por si, por uma deterioração que seja endógena. Para esse desmoronamento seria necessário um choque exterior de extrema violência e uma solução de substituição confiável. O peso gigantesco de uma sociedade e a resistência de uma minoria sempre prevenida não se abalam facilmente com discurso e programa ideológicos ou sucessos eleitorais momentâneos. Já o britânico Eric Hobsbawm, no livro Como Mudar o Mundo, faz o um contraponto, ressaltando a importância do Estado. O Estado e outras autoridades públicas seguem sendo as únicas instituições capazes de distribuir o produto social entre o povo, em termos humanos, e de suprir as necessidades humanas que não podem ser satisfeitas pelo mercado. A política, portanto, foi e segue sendo uma dimensão necessária da luta pelo aprimoramento social. A história e os historiadores retratam com clareza esse impasse entre esse vetor mais individualista, glorificado pelo capitalismo, e o outro vetor mais coletivista, defendido por aqueles que privilegiam a, o papel do Estado. A disciplina que retrata melhor esse dilema entre o individual e o coletivo é a biologia evolutiva. Muitos biólogos evolutivos entendem que a espécie humana está empacada, está entalada do ponto de vista evolutivo, em função justamente da nossa incapacidade de promover um movimento adaptativo em relação ao, em direção ao coletivo. É sempre importante ter em mente. Como pano de fundo, essa hipótese de que a tensão entre o capitalismo e a democracia deriva de um impasse entre o individual e o coletivo, que é, em última análise, um impasse evolutivo da espécie humana. Falando agora do Brasil, sobre a democracia brasileira, é sempre bom lembrar que a crise da nossa democracia é derivada da crise global das democracias, mas ela é também produto de problemas específicos nossos. No próximo bloco, e esse impacto da desigualdade afeta a maneira como nós nos vemos como sociedade. Se a crise da democracia no Brasil é decorrente de uma crise global das democracias, mas não só é preciso, então, se atentar aos problemas específicos do nosso país. Dos princípios fundamentais. Artigo 1. A República Federativa do Brasil, formada pela união indissolúvel dos estados e municípios e do Distrito Federal, constitui-se em Estado democrático de direito e tem como fundamentos: 1. A soberania. 2. A cidadania. 3 a dignidade da pessoa humana. 4 Os valores sociais do trabalho e da livre iniciativa. 5. O pluralismo político. Artigo 2 são poderes da União independentes e harmônicos entre si: o legislativo, o executivo e o judiciário. Artigo 3o: Constituem objetivos fundamentais da República Federativa do Brasil. 1. Um, Construir uma sociedade livre, justa e solidária. 2. Garantir o desenvolvimento nacional. 3. Erradicar a pobreza e a marginalização e reduzir as desigualdades sociais e regionais. 4. Promover o bem de todos, sem preconceitos de origem, raça, sexo, cor, idade e quaisquer outras formas de discriminação. A minha convicção é de que, de fato, a Constituição de 88 tem uma carta belíssima, né? Eu chamo a parte bela da Constituição uma carta de direitos, né? É a carta de princípios é uma carta belíssima. Ela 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 instaura um modelo de cidadania. Ela tem uma garantia de, de, de uma série de direitos muito importantes. Mas ela tem junto com ela um manual de instruções de funcionamento do Estado. É o pior que pode haver. Ela protege privilégios, ela pro protege oligarquias. Ela tem protege tudo que é de pior no Brasil. Eu queria organizar nossa conversa em torno de dois problemas centrais derivados da Constituição de 1988, que eu vou chamar de problema material e problema funcional. O problema material vem à tona quando a gente examina se a Constituição de 88 ela conseguiu organizar o Estado e o mercado de forma a atender às necessidades materiais da população. Qualquer balanço razoavelmente equilibrado mostra que o avanço material promovido pela Constituição de 88 foi fundamental, mas foi insuficiente. Fundamental porque a Carta de 88 promoveu de maneira geral uma melhoria nos serviços públicos, sobretudo no campo da saúde e da educação, insuficiente porque além apesar da sua dimensão cidadã, a Carta Constitucional não conseguiu definir uma ordem econômica e política capaz de aplacar o processo concentrador, desigualitário e excludente que prevalece no Brasil desde então. Os indicadores dessa insuficiência são, são bastante conhecidos. Mantemos elevadas taxas de mortalidade infantil. A esperança de vida é extremamente desigual, segundo a renda. A insegurança alimentar é grande em diversas regiões, inclusive nas grandes cidades, onde a obesidade cresce, em função dos chamados desertos alimentares regiões onde você não encontra alimentos não processados. O déficit habitacional continua muito grande, a cobertura de saneamento básico continua deficiente. Esses indicadores são expressão concreta do fracasso material da Constituição. Uma outra expressão do fracasso material da Constituição de 88 é dada pelo desempenho pífio da economia brasileira nos últimos 30 anos, que sistematicamente cresceu menos do que o resto do mundo. Esse fracasso material tem muito a ver com o fracasso funcional da Constituição, que é o segun, segundo grande problema da da ordem legada pela, pela, pela Constituição de 88. E as evidências da disfuncionalidade são inúmeras. A gente pode dizer que os problemas da Constituição no plano político podem ser divididos em três categorias de questão: um, o sistema de representação democrática não nos representa, dois, as instituições de Estado não funcionam, três, o conflito entre poderes. Esferas de governo tem sido permanente. A gente vive um distanciamento crescente entre governantes e governados. Partidos políticos que deveriam mediar essa relação entre representantes e representados perderam essa função. As plataformas dos partidos são em geral difusas, ninguém sabe quais são, e muitas vezes são anacrônicas. Os partidos se movem muito mais na lógica de se perpetuarem no poder do que em favor do interesse público. Instituições de representação se enfraquecem. Além dos partidos políticos, sindicatos, parlamentos, marcos regulatórios, os três poderes, de uma maneira geral, são muitas vezes capturados por interesses econômicos particularistas, estranhos ao interesse comum. E a confrontação permanente entre os poderes e entre as esferas do governo gera paralisia e drena Energia das administrações. E aqui eu queria apontar três direções nas quais as cidades poderiam contribuir para o aprimoramento da democracia. A minha expectativa ou esperança aqui é que essas três direções possam ser transformadas em agendas políticas e agendas também de pesquisa acadêmica para quem estiver vinculado à academia. A primeira direção de agenda seria a implementação de um programa amplo de distribuição de bens coletivos nas cidades. Bens coletivos são bens que são fundamentais para uma existência digna: moradia, saneamento, espaços públicos, mercado de alimentos, redes de transporte, calçadas dignas. A ideia síntese dessa agenda aqui é a ideia de que. A desigualdade de acesso a esses bens coletivos nas cidades é tão ou mais grave do que a desigualdade de renda ou patrimônio. Nas cidades, se eu demoro duas horas para chegar no trabalho e você leva cinco minutos, ou se você tem um parque e uma creche a duas quadras de casa e eu não tenho com quem deixar o meu filho enquanto eu vou para o trabalho, ou se eu não tenho onde comprar alimentos não processados no meu bairro, nessa dimensão de desigualdade que tem a ver com o acesso a bens coletivos urbanos, que tem a ver com a organização espacial e infraestrutural das cidades, nessa dimensão a desigualdade tem um impacto diário em nossas vidas, e esse impacto diário tem três efeitos muito ruins. As pessoas sofrem, a economia funciona de forma muito menos eficiente, e há diversos indicadores mostrando isso, e esse impacto da desigualdade afeta a maneira como nós nos vemos como sociedade. No limite, a desigualdade de acesso a bens públicos coloca em risco a nossa, coisa, a nossa coesão social. Muito paradoxalmente, essa desigualdade de acesso a bens coletivos ela é mais fácil. De se resolver do que a desigualdade de renda e patrimônio. Imaginem, por exemplo, uma cidade em que os diferentes bairros passam a ter casa, emprego, mercearia, farmácia, creche, redes de transporte num raio de poucas quadras. Se a gente consegue organizar espacialmente essas cidades e esses bairros de tal forma que esses bens coletivos estejam disponíveis a todos. As cidades passam a corrigir imediatamente a grande falha distributiva do capitalismo. A falha que é muito pesadamente agravada pela Constituição de 1988. Ao longo da nossa história urbana em todo o Brasil, a gente já fez obras muito mais complexas do que essas. O problema é que, no passado, as grandes infraestruturas das cidades foram construídas para abrigar. O fluxo de mercadorias. Ficou faltando a infraestrutura para as pessoas. E hoje esse é o, grande, é o nosso grande é, desafio: fazer com que as cidades estejam voltadas para as pessoas. Eu acho que as cidades, elas, ah, se você não fizer nada, elas contribuem não só para traduzir, mas para aprofundar as desigualdades econômicas e sociais existentes na sociedade. O Rio de Janeiro é muito concentrado na Zona Sul, grande parte da população vai para a Zona Sul para trabalhar e, ah, e portanto, enfrenta, evidentemente, ah, grandes níveis de trânsito para chegar até a Zona Sul do Rio de Janeiro. É, e dentro da Zona Sul existe o que eles chamam de faixa reversível, que é para você beneficiar os habitantes da Zona Sul, dos bairros mais ricos da Zona Sul, a que queiram ir para o centro da cidade, com uma faixa a mais, ou seja, ocupando uma faixa a mais da faixa que seria destinada ao transporte público e também ao transporte de carros, daqueles vindos da Zona Norte, centro, em direção à Zona Sul. Sempre que eu vejo a faixa reversível, é a amostra de que numa cidade desigual, profundamente desigual, em que a Prefeitura sempre trabalhou para aprofundar as desigualdades, você vê um exemplo muito claro e bobo de aprofundamento ainda maior das desigualdades. Então, é fundamental que os governantes, é fundamental que a governança da cidade ela busca combater ativamente a desigualdade. E para isso, é necessário ter transporte de altíssima qualidade, transporte de massa, que seja beneficiado e que os recursos, investimentos que se fazem em urbanismo, em habitação, sejam justamente feitos para corrigir as desigualdades existentes na cidade. Eu acho que a segunda grande maneira de você reduzir desigualdades é você criando serviços públicos de qualidade para todos, universais. Eu acho que uma cidade que efetivamente combate a desigualdade é uma cidade em que, inclusive, os ricos andam de transporte público, vão para as escolas públicas, são atendidos os hospitais públicos. Eu acredito muito nisso, em bens coletivos para todos e todas. Bens universais, que já saiu de moda, mas que eu acredito que são absolutamente fundamentais, talvez não para combater a desigualdade, mas para conseguir justamente é, criar sociedades que sejam uh, mais solidárias, que possam conviver mais uh, uns com os outros dentro das suas diferenças, através desses recursos comuns que são os serviços públicos. Por fim, eu acho que existe um terceiro elemento uh, em que é possível realmente combater a desigualdade, que é através da participação dos cidadãos. Eu acho que é a partir do momento em que a gente coloca o cidadão como tomador de decisão, isso é possível na cidade, porque para você conhecer bem uma cidade, tomar decisões sobre a cidade, a experiência é muito mais importante do que o conhecimento uh, técnico, necessariamente. Claro, depende evidentemente das áreas, mas eu acho que é absolutamente importante levar em consideração a experiência do cidadão, a vivência do cidadão na cidade, uh, e eu acho que nesse sentido uh, uh, existe uma qualificação muito grande de todos que habitam a cidade em poder interferir em tomar a decisão, e tomar decisão, é por isso que é fundamental que as decisões não sejam tomadas pelo prefeito, pela Câmara dos Vereadores e sim que elas sejam muito mais compartilhadas com os cidadãos. Isso a nível federal é absolutamente impensável, né? Dado o nível e o grau de tecnicidade de certas questões, não é o caso na cidade. Na cidade o que mais importa é a vivência dessa cidade, a experiência do cidadão e, portanto, todos estamos habilitados a tomar decisões pela nossa cidade. Muito obrigado, Miguel. O seu comentário só reforça a ideia de como é importante envolver a população nas decisões sobre as infraestruturas urbanas. E quando você fala dessa ordem de problemas, Miguel, é incrível também pensar como uma renda básica universal não ajuda em nada a resolver esse tipo de problema. Mas a verdade é que a renda mínima pode até resolver problemas de consumo individual. Mas ela nunca vai resolver o problema dos bens coletivos e da infraestrutura, algo que é materialmente fundamental para uma vida uh, urbana adequada. Ou seja, uma renda universal básica não muda a condição de uma pessoa que mora a duas horas do seu trabalho, de um bairro que não tem saneamento ou uma farmácia. Eu sublinho muito aqui a insuficiência da renda básica universal simplesmente para reforçar. O argumento síntese sobre as cidades, o argumento de que a desigualdade de acesso a bens públicos é tão ou mais grave do que a desigualdade de renda e patrimônio. E uma, uma cidade de bem-estar social pode ser, no fim, a melhor política distributiva. Além do impacto eh, no cotidiano, o provimento de bens coletivos vai poder ajudar a resgatar o, fun o funcionamento da democracia liberal. Como um novo equilíbrio entre mercado e Estado. E mais, uh, além da questão redistributiva, um programa dessa natureza serve como política anticíclica em momentos de recessão e serve também para combater o desemprego no momento em que o desemprego estrutural pode emergir como um grande problema social trazido pela transição digital em curso. No próximo bloco. Para o Brasil dar certo, o Brasil precisa ser refundado e refundado a partir de uma nova Constituição. A cidade, nas palavras do sociólogo e urbanista Robert Park, é a tentativa mais bem-sucedida do homem de refazer o mundo em que vive mais de acordo com os desejos do seu coração. Mas se a cidade é o mundo que o homem criou, é também o um mundo onde ele está condenado a viver daqui por diante. Assim, indiretamente e sem ter nenhuma noção clara da natureza da sua tarefa, ao fazer a cidade, o homem refez a si mesmo. A segunda direção de agenda política que eu gostaria de propor aqui tem a ver com que as cidades podem fazer para melhorar a qualidade da nossa democracia no que diz respeito à qualidade da representação democrática. As democracias enfrentam um desafio dado pela distância enorme que separa os eleitores dos eleitos, pela distância enorme que separa a cidadania da política. Então, uma das questões centrais para o futuro da democracia passa por. Aproximar a população da vida política. E eu vou tentar desenvolver essa ideia aqui compartilhando três números. O Brasil tem hoje 5.570 municípios. A Alemanha, que é 24 vezes menor que o Brasil, tem 11 mil municípios. A França, que é 15 vezes menor, tem 34.800 municípios. Essas referências mostram que provavelmente o Brasil tem muito menos municípios do que seria o ideal. E o curioso é que há uma opinião muito corrente de que o Brasil teria municípios demais. Segundo essa corrente, a Constituição de 88 deu margem ao surgimento de um número excessivo de municípios e vários municípios que foram criados recentemente deveriam ser extintos. Há de fato um paradoxo entre essas duas visões. Mas o fato é que essa incongruência aparente pode ser facilmente entendida. Se você olha com cuidado a distribuição da população pelo, pelo território, você nota que tem município de mais onde tem pouca gente e tem município de menos onde há grandes aglomerações humanas. Hoje, 93% da população ocupa 30% do território. Ou seja, apenas 7% dos habitantes do Brasil ocupam 70% do nosso vastíssimo território. 70% do nosso território não tem quase ninguém. E, no entanto, nessa porção vazia, há um grande número de prefeituras que não precisariam existir. E, por outro lado, você tem regiões de altíssima densidade demográfica que poderiam ter mais cidades. E essa é uma grande falha. Da Constituição de 1988. Ela delega aos estados a fixação de critérios para a emancipação de municípios. E os estados, sem exceção, estabeleceram limites populacionais mínimos sem qualquer relação com a superfície territorial, ou seja, sem qualquer relação com a densidade demográfica, que é o critério, quero crer, mais importante para a criação, para a existência de municípios. Locais onde a densidade populacional é alta demandam mais governos locais. Locais onde a densidade é baixa não demandam máquinas administrativas locais. Portanto, um diagnóstico de malha de municípios aponta para o seguinte quadro: muitos municípios foram criados sem qualquer necessidade administrativa, muitos municípios foram criados em função do incentivo. Dado pelo dinheiro do fundo de participação dos municípios, que é um recurso constitucional, que os municípios recebem como forma de participação nos tributos federais e acabou, e acabou servindo para acomodar oligarquias políticas. Esse é o diagnóstico dos erros do passado. O prognóstico para o pro futuro, para não ficar dúvida, é de que o Brasil precisa mais, precisa de mais municípios, não de menos. Esse, e essa é, portanto, a segunda sugestão de agenda política. E essa nova malha de municípios certamente daria um novo equilíbrio, um novo equilíbrio ao pacto federativo a partir de uma redistribuição de papéis e de responsabilidades entre governos locais, estaduais e federal. O pressuposto dessa terceira agenda que eu proponho aqui é a ideia de que, para o Brasil dar certo, o Brasil precisa ser refundado e refundado a partir de uma nova constituição. O ponto de partida dessa reflexão é a ideia que a gente mencionou, os tantos problemas materiais e funcionais da Constituição de 88. Esses problemas materiais e funcionais da Constituição me geram duas convicções. A convicção de que a Constituição que regula o, fun o funcionamento do Estado é tão problemática que a sua vigência faz o Brasil perpetuar. O que a gente tem de pior no país. E a convicção de que é impossível mudar a Constituição com a velocidade e a profundidade que precisamos com a classe política que detém o poder, dado que o interesse mais vivo dessa classe política é de se manter as coisas uh, como estão, de se perpetuar no poder. Daí a importância de termos uma outra Assembleia, uma Assembleia Constituinte exclusiva, que se, se extinguiria. Assim que uma nova Constituição fosse promulgada, a ideia de uma refundação do Brasil por meio de uma Constituinte exclusiva é um tema dos mais sérios para o futuro do país. Refundar o Brasil é uma tarefa que me parece necessária. O Brasil tem na base da sua sociedade, da sua formação como nação, dois problemas muito graves que geraram as desigualdades mais duráveis que nós temos até hoje. A escravatura que produziu o racismo estrutural e o patriarcalismo que produziu a dominância masculina na sociedade, na economia e na política até hoje. Essa refundação, ela passa por transformações sociais, culturais, políticas e econômicas. Não é uma tarefa simples nem uma tarefa de pouco tempo, mas é uma tarefa que necessita de um consenso social no sentido de que nós queiramos, de fato, uma sociedade mais justa e mais democrática. É claro que, para isso, nós no futuro teremos que ter uma nova Constituição uma Constituição que, de fato, feche esse processo de revisão da sociedade brasileira, de refundação da sociedade brasileira, elimine várias distorções institucionais que nós fomos desenvolvendo ao longo do tempo, desde 1988, e dê nova institucionalidade a essas questões que permitem remover as desigualdades duráveis da sociedade brasileira. Para isso é preciso de consenso social, é preciso que a Constituição nasça de uma demanda social e que a nova Constituinte, eu tenho chamado de reconstituinte em alguns escritos, ela se dê separada do Congresso ordinário para que não sofra contaminação do governo do dia e seja uma Constituição que saia de uma Constituinte democrática, uma Constituição que enfrente um dos graves problemas institucionais que o Brasil tem, que é a centralização de poderes em Brasília, que é antidemocrática ela produz muitas distorções entre elas o tomalá da cá entre executivo e legislativo a que acaba levando à corrupção essa descentralização ela passa necessariamente por dar às cidades maior capacidade de autogoverno mais poderes e mais recursos para tanto porque a cidade é a base da cidadania cidade cidadão é lá que a cidadania se faz plenamente e que ela pode desenvolver é, como uma cidadania de iguais em oportunidades e em direitos, e portanto, fundar uma república verdadeiramente de iguais para o Brasil. Muitíssimo obrigado pela, pela so, pelo seu comentário. É, Sérgio, quando você fala de uma Assembleia reconstituinte separada do Congresso ordinário, quando você menciona esse tema, eu fico com a impressão de que você afasta uma ideia muito corrente na elite brasileira de que o Brasil pode ser consertado por meio de um, de um emendão, uma em, grande emenda à Constituição. Nenhuma das transformações que o Brasil precisa para a construção de um mundo novo vai avançar dentro de um Congresso que tem fortemente enraizado o interesse de preservar o mundo velho. E o máximo que um emendão conseguiria seria uma reforma tímida, uma reforma de teto baixo, muito aquém do que o Brasil precisa, muito aquém das transformações profundas de que a democracia brasileira precisa. Outros setores da sociedade são contra uma nova constituição pelo temor de que uma nova constituição poderia vir pior do que a de 1988 e que no final a gente veja um, um retrocesso. Eu tendo a discordar disso, acho que esses 33 anos de constituição já acumulamos experiência suficiente para entender que o Brasil da Constituição de 1988 deu errado. E que o risco de o Brasil manter a velha ordem é muito maior do que o risco de tentarmos promover uma nova organização, um novo funcionamento para o Estado, as suas instituições, a ordem econômica, as carreiras públicas. A dúvida é que paira no ar é sempre como chegar a uma reconstituinte ou até de forma mais modesta o que seria necessário para fazer para fazer, eh, o que seria necessário fazer para melhorar o nosso modelo de representação eh, democrática. eu vou sugerir aqui três cenários lembrando aqui que as cidades têm sempre um papel central em cada um deles desde os cenários mais gradualistas até os, os cenários mais radicais um primeiro cenário seria encaminhar um, um caminho gradual para uma correção de rumos e teria como medida inicial a adoção do voto distrital nas câmaras, depois nas assembleias e depois no Congresso. Acho que a, a, a adoção do voto distrital em substituição ao sistema proporcional vigente é um avanço necessário. Não acredito que o voto distrital seja perfeito, não há sistema perfeito, mas dadas as distorções que prevalecem hoje. Dado, sobretudo, o, so, o sentimento dominante de que os parlamentares não nos representam, a substituição do sistema proporcional vigente pelo sistema distrital parece ser algo desejável, desejável e algo realisticamente alcançável. No sistema distrital, a ligação entre representante e representado é uma ligação muito mais próxima, os custos da campanha são muito muito menores, o que reduz as chances de corrupção e de cooptação. Do lado reverso, o voto distrital evita o grande defeito do voto proporcional, que é a eleição de representantes que não guardam nenhuma relação com o, o, o eleitor e os seus territórios. Em uma eventual adoção do voto distrital, as cidades teriam um papel importante como campo de experimentação e campo de educação do povo em relação ao novo sistema. E no esforço dessa magnitude, nada como iniciar a experiência no plano municipal para, tudo dando certo, se avançar mais adiante é, no âmbito estadual e federal. Um segundo caminho mais radical de reforma, gosto muito dos experimentos que se multiplicam mundo afora, voltados para a formação de assembleias, não por voto, mas por sorteio aleatório. Nos lugares onde ela vem sendo testada, no Canadá, na Austrália, nos Estados Unidos, na França, na Islândia, tem deliberado sobre uma gama bastante variada de temas, desde temas locais relacionados a planejamento urbano e meio ambiente, por exemplo, até temas abrangentes como reforma eleitoral ou reforma constitucional. Pelo sorteio, a lógica da democracia se inverte. O povo não escolhe o seu representante. O povo é escolhido para representar por sorteio. O custo da democracia cai enormemente e a representatividade tende a ser muito mais ampla, dado que a dimensão aleatória do sorteio faz com que a amostragem da seleção espelhe com mais fidelidade a composição da população e de seus interesses. Muitas experiências, mundo afora, derrubam por terra a ideia de que você precisa de políticos profissionais para desenhar políticas públicas. A gente também acumula um repertório importante de políticas participativas aqui no Brasil. Né? O orçamento participativo, por exemplo, no Sul, é um exemplo que a gente tem como referência uh, brasileira e a gente tem que levar em conta esse nosso patrimônio também. Finalmente, um terceiro cenário que poderia nos levar a uma reconstituinte é o cenário de pressão nas ruas. Temos bem perto o de nós o exemplo dado pelo Chile. O Chile caminha para a construção de uma nova Constituição e o caminho deles é trilhado a partir da enorme pressão dos protestos nas ruas em outubro de 2019, que levou o país à convocação de uma Constituição paritária de gênero exclusiva, exclusiva a primeira da história, para a reestruturação completa do Estado chileno. Acho que ninguém pode desejar, um cenário de ruptura mas o fato é que rupturas acontecem normalmente sem aviso prévio e o pior num cenário de ruptura acontece quando não existe um caldo de ideias suficientes para a construção de uma nova ordem uma, no uma ordem melhor no próximo bloco as cidades no Brasil elas foram infraestruturadas para o funcionamento da economia. Para a circulação de bens, para a circulação de mercadorias. Muito pouco pensado para as pessoas. Né? Estudiosos do assunto apontam para o papel das cidades no aprimoramento da nossa democracia. O Brasil é o quinto maior país do mundo em extensão territorial, com uma área de 8 milhões e meio de quilômetros quadrados e 5 mil. 570 municípios. Países com extensão bem menor, como a Alemanha, por exemplo, tem 11 mil municípios. A França tem 34.800. Uma das defesas de Philip Young é a que de um número maior de municípios ajudaria a aproximar o eleitor de seus representantes, possibilitando mais engajamento nas questões que envolvem a própria cidade. Philippe vai além. Reflete sobre como a organização espacial das cidades e de suas infraestruturas podem mitigar os efeitos da desigualdade e da exclusão. E de olho nas falhas do nosso sistema de representação, propõe novas fórmulas de participação política, facilitada pelo voto distrital, pela formação aleatória de assembleias e até por uma nova Constituição Federal. Eu me, sempre me pergunto se o nosso comportamento coletivo vai avançar para o modelo evolutivo do tipo das abelhas, que é caracterizado por uma divisão do trabalho muito clara e fortemente centralizado em torno de uma rainha, ou se a gente vai avançar para o modelo evolutivo dos fungos, né, que formam verdadeiras redes sociais, horizontais, altamente sensórias e, e colaborativas. As cidades cobrem 2% da superfície terrestre apenas. Elas abrigam hoje 55% da população mundial, consomem 75% da energia gerada no mundo e respondem por 80% das emissões de carbono. A cidade certamente tem um papel central em qualquer processo de mudança, portanto. Há vários outros modelos de avanço que a gente pode também refletir em que as cidades ganham muita centralidade. Por exemplo, Uh, você pode imaginar num conte um contexto global em que as relações interestatais, entre Estados-nação, cedem espaço às relações entre cidades. Mas, de novo, isso depende muito de como avançará o, o comportamento social. Hoje, a realidade interestatal pode parece ser imutável, por mais irracional que as guerras e conflitos territoriais possam parecer. Mas em algum momento os povos podem ter uma epifania e chegarem à conclusão, por exemplo, de que não faz menor sentido gastar 2 trilhões de dólares por ano na manutenção de forças armadas no mundo. É isso que a gente gasta por ano, 2 trilhões de dólares, né? o gasto mundial uh, em forças armadas. Quem sabe uh, em algum momento a gente consiga encontrar uma fórmula de segurança coletiva que prescinda de um aparato militar da ordem de trilhões. Aliás, eu vi outro dia uma estimativa segundo a qual os sistemas de defesa do mundo respondem hoje por 6% da emissão total de emissões globais. Será que a gente quer isso? Será que faz sentido? Será que a gente não é mais inteligente do que do que é isso que a gente faz? Se a gente for essa inteligência certamente vai florescer a partir das cidades. A Maria Sacha pergunta assim: verticalização é diferente de adensamento? Qual a principal diferença para tornar esse espaço melhor habitável? São coisas diferentes, são coisas bem diferentes e, e eu devolvo, eu faço essa explicação com uma pergunta: o que, que você acha que é mais denso, Barcelona ou Manhattan? Muitas pessoas dizem: ah, o mais denso é Manhattan, mas as pessoas Imagino que Manhattan seja muito mais densa porque está cheio daqueles espigões, né? aqueles grandes prédios hiperaltos hiper e tal. Na verdade, a resposta é, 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 é não. A, a cidade mais densa é Barcelona. Barcelona é muito mais densa, do, não muito mais densa, mas ela é mais densa do que Manhattan porque o modelo de ocupação, que é um modelo de ocupação de prédios baixos, é, de seis andares, na cidade quase inteira, é, ela permite um adensamento maior do que aqueles espigões. Com ruas afastadas, com espaços entre um prédio e o outro. Uma verticalização bastante acentuada não necessariamente leva a um adensamento. Né? Então é importante não confundir os dois conceitos. Né? Mas, lógico, uma verticalização pode sim levar a um adensamento. Quando os prédios não têm recuos, né? quando os prédios não têm recuos laterais nem recuos frontais. Então, se você consegue promover uma grande verticalização que os prédios sejam colados uns aos outros essa verticalização vai promover um adensamento. agora se você promover uma verticalização em que os prédios são espa muito espaços entre um e outro que você tem grande desperdício uh, nas frentes nas laterais essa verticalização vai ser vai ser é, de baixa densidade o Marinho Palermo pergunta o que fazer para reverter o movimento interior cidade já que as grandes cidades têm oferecido cada vez mais pior situação de vida, não seria mais certo buscar soluções nas pequenas cidades? Criar condições para isso? As cidades médias estão crescendo mais do que as cidades grandes nos últimos, nas últimas décadas. Eu acho que isso é bom. Né? Eu acho que as cidades médias elas podem favorecer o, um, um, o crescimento excessivo das me grandes me megalópolis, né? elas podem se planejar, e eu acho um grande desafio. Para a classe política, para a classe de, de planejadores urbanos, enfim, para todo mundo que milita no setor de, de, de planejamento urbano, é fazer com que essas, metropo, essas cidades médias não repitam os mesmos erros que as, as cidades grandes ah, incorreram nesse processo de crescimento. Na medida em que essas, essas, essas cidades médias, médias crescem, o ideal seria que elas fizessem esse crescimento, promovessem um crescimento em que os centros sejam, a, a, a que as cidades sejam multipolares, as cidades tenham muitas centralidades. O que quer é ter, ter diversas centralidades é fazer com que as, as, as aglomerações de bairro sejam autossuficientes nelas mesmas, ou seja, elas têm moradia, e têm trabalho, elas têm farmácia, elas têm todas essas facilidades, esses bens coletivos que a gente discutiu durante a apresentação. Se essas cidades médias conseguiram planejar o, o seu crescimento de modo a abrigar as suas populações em torno dessas diferentes, desses diferentes polos, polos autônomos que têm moradia e trabalho é, entre em, em si mesmas, em si mesmos nesses polos, a gente vai da, ter dado um grande passo civilizatório na construção de cidades melhores. Pergunta do Rogério Galvão. Fazer mais ruas, pontes e avenidas para resolver o trânsito parece uma solução tão ruim quanto comprar calças mais largas para resolver a obesidade. Não faz sentido porque não ataca o problema principal do transporte individual motorizado. E a pergunta que ele faz é por que os governos não investem na solução óbvia: transporte público e ciclovias. O sistema viário ele já ocupa excessivamente as áreas urbanas, né? Acho que as soluções que têm sido adotadas mundo afora têm sido nessa direção, de, na verdade, de estreitar uh, as áreas viárias e de voltar cada vez mais as áreas viárias para transporte, para uma, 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 uma modalidade que seja mais plural né, que envolve uh, bicicleta, envolve caminhada, que envolve a multimodalidade, inclusive envolvendo. É, esses modais que são mais modernos, os patinetes, enfim. Certamente a solução passa por aí. Eu não, eu não vejo a, a nenhuma nenhuma melhoria das cidades que estejam voltado para a construção de infraestruturas é, viárias. As cidades no Brasil elas foram infraestruturadas para o funcionamento da economia, para a circulação de bens, para a circulação de mercadorias. Né? Você tem essas grandes infraestruturas, as orlas ferroviárias, os grandes viadutos. Tudo isso foi muito pensado ah, para o funcionamento da economia e muito pouco pensado para as pessoas. Né? Eu acho que a gente tem que cada vez mais pensar as cidades como um palco para o funcionamento das pessoas, né? para a vida das pessoas. Mais reflexões no site e Facebook do Instituto CPFL. E no canal do Café Filosófico no YouTube. Como as cidades podem criar mecanismos de pressão para que toda essa legislação, todo esse arcabouço da representação democrática se torne mais eficiente? Né? Então, no que é existente, a gente tem que buscar participar, e no que a gente imagina que possa ser melhor, a gente tem que buscar para lutar por essas, essas mudanças que transformacionais do ponto de vista legal, é, constitucional, nas diversas esferas.